Oferecimento Café Petinho, o barato que é bom. E Canal da Construção, o lugar certo para você economizar. Alô, alô, Pernambuco! Alô, TV Tribuna! É, agora é comigo! O castigo final, 12 horas de viagem. A delegação do Náutico saiu aqui de Recife às 5 horas da manhã e só chega em Lucas do Rio Verde às 5 horas da tarde. Levi Gomes viajou com um time definido. O Santa Cruz está afundando cada vez mais. Tudo agora depende da eleição que só vai acontecer daqui a 12 dias. Ontem teve o lançamento da candidatura de Albertino dos Anjos. A torcida do Sport deu moral ao time ontem no aeroporto. O elenco do Sport treinou hoje pela manhã no CT do Flamengo. Daniel vai repetir o time pela terceira vez amanhã. O Jogo Aberto Pernambuco está começando. Muito bom dia para você que acompanha aqui a programação da nossa TV Tribuna. Está no ar o Jogo Aberto Pernambuco, que recebe hoje, sexta-feira da galinha, o técnico campeão do Sub-20 de Pernambuco, Júnior Câmara, do Sport. Professor, como vai? Tudo bem, Aderval? Tudo bem, Júnior? Agradeço mais uma vez o convite para a gente falar um pouquinho da base do Sport. Parabéns, viu? Obrigado. Parabéns. O senhor está mais tranquilo hoje. A última vez que eu lhe vi, o senhor estava mais tenso. Muito tenso. Jogos difíceis, né, Leão? É verdade, é verdade. Valeu, professor. Obrigado. Olha, pense num castigo, viu? Castigo grande. O Náutico vai encerrar aquela campanha melancólica que está fazendo na Série B diante da Luverdense, ou do Luverdense, lá em Lucas do Rio Verde, que eu nunca vi um lugar tão longe na minha vida. Já fui lá. O Timba ainda sonha em não ficar com a... Cadê a lanterna? Tirar a lanterna daqui. Vai aparecer daqui a pouco, tá? E aí, o time saiu de Recife hoje às 5 horas da manhã. E só vai chegar às 5 horas da tarde lá em Lucas do Rio Verde. A matéria que você vai acompanhar é do futuro ex-estagiário. Depois da pífia campanha do Náutico no Brasileiro, um castigo final. Enfrentar o Luverdense lá em Lucas do Rio Verde. São 12 horas de viagem para um jogo que não tem valor nenhum dentro da competição. O importante é que o nome de cada um, o interesse de cada um de mostrar alguma coisa desse grupo no jogo, porque muita gente está vendo. E a impressão que fica sempre é no último jogo. A gente está vendo aí que muitos jogadores tiveram a oportunidade nesses últimos jogos e estão saindo muito bem. O time já está definido pelo técnico Levi Gomes. E os jogadores escalados querem mostrar serviço para projetar um 2018 muito melhor do que foi 2017, o ano da queda para a Série C. A temporada está no final, o outro jogo não aspira nada. O importante era que a gente tivesse a esperança de desse último jogo fosse a classificação, fosse uma coisa muito importante para nós. Infelizmente, a situação não é essa. Apenas todo mundo sabe que é só para cumprir tabela. Muito bem, tá aí o Levi, que ganhou esse abacaxi de presente. O Roberto Fernandes não viajou, né, porque preferiu, uma decisão conjunta com a diretoria, ficar em Recife, trabalhando já, visando o próximo ano, visando a composição, né, do novo grupo. Apareceu a lanterna está aqui, tá vendo? Levi Gomes, que é inclusive o técnico da seleção sub-20, que vai participar do campeonato brasileiro de seleções, que tem uma sede aqui em Recife. E essa competição, professor Júnior Câmara, tem 6 jogadores ou 7 do Sport? Tem 9. São nove jogadores, isso. 9 jogadores do Sport. Ou seja, quase seu time todo está na seleção. Isso é bom, porque isso ratifica o bom trabalho, né, Derval? Uhum. E tenho certeza que Levi, com toda a experiência que ele já tem aí, know-how no mercado, né? Uhum. Ele fez uma grande campanha com o Náutico na última Copa Nordeste, ele chegou a ser vice-campeão, se eu não me engano. Então ele já tem experiência, ele conhece os atletas de base e tem um staff muito bom para isso. Está levando 9 atletas nossos, que tem muita capacidade para representar bem o Estado, e eu confio numa grande campanha.
Professor, eu acompanhei o campeonato sub-20, acho que vi umas 5 ou 6 partidas do Sport durante a competição toda, e desde lá de trás, o primeiro jogo que eu fiz, acho que foi em Xangrande, não me lembro contra quem, que eu saí dali convencido de que o Sport, foi Sport Santa, foi o clássico, que eu saí de lá convencido de que o Sport realmente tinha ali o melhor time, e o que acabou acontecendo? O que é que foi fundamental? E a competição foi uma competição difícil. O que é que foi fundamental para você conquistar? Na verdade, foi um ano difícil. Uhum. Nós tivemos durante a competição um surto de caxumba, que para mim foi um dos momentos mais difíceis. Foram 20 atletas de uma vez só. Com papeira? É. Ô, rapaz, 20... eu não tinha ouvido falar foi, nisso, foi. Não. Foi. 20 atletas de uma vez só, e aí a gente teve que fazer toda uma utilização do elenco, em algumas oportunidades, jogadores da categoria de baixo, do sub-17. Quantas competições você fez esse ano? Nós fizemos Campeonato Brasileiro, Copa do Brasil, fizemos e o Campeonato Pernambucano. E o Pernambucano, 3 competições. Pois isso. Não. Então, esse foi um momento difícil, onde essas dificuldades geraram algumas coisas boas. Uhum. Atletas que foram jogar em funções diferentes. Sei. E na reta final, eu utilizei isso que já tinha sido trabalhado durante a competição. Atacante jogando de lateral, fazendo uma função de lateral, o que me deu um repertório muito bom, tático, para que eu pudesse também utilizar. Você está falando do Helder, né? Helder, Pedro Vitor também, Vitor, que jogou como atacante e vinha jogar como lateral. Isso. E, por exemplo, Serra começou como lateral direito, terminou como zagueiro. Uhum. Então, esse tipo de coisa na categoria de base é muito interessante, porque hoje o futebol pede isso, né, Derval? Atletas Sim. que multifuncionais, e é o que a gente tem desenvolvido no esporte. Então, foi um ano difícil por isso daí, mas com isso a gente aparece aí com novos atletas que o torcedor do esporte começa a conhecer, e agora 9 na seleção pernambucana, vem só a corroborar com o trabalho que foi feito. O professor Júnior, em relação à competição como um todo, eu gostei, eu achei que foi uma competição muito bem disputada. Os clubes do interior, como Serra Talhada, Afogados da Ingazeira, não é? Central. O Central, né? Times que vieram com equipes boas, que vieram e acabaram criando um grau de dificuldade muito grande. Eu queria ouvir você sobre isso também. Não, sim. Categoria sub-20, o nível competitivo é muito alto. A maioria deles tem atletas que já passou em grandes clubes. Mesmo ele estando no interior, mas já passou pelo Náutico, já passou pelo Santa Cruz, pelo Sport. Então eles entendem do jogo. E eles competem muito. Sei. E às vezes jogando em campos que não são tão regulares. Perfeito. Então, por exemplo, o campo de Serra Talhada, ele tem muita parte de areia. Uhum. Eu tive muita dificuldade lá. Paulista, muito ruim. O de Paulista também não é um campo bom. Mas, por exemplo, o do Central já estava em boas condições. Perfeito. E ofereceu. Mas eu digo o seguinte, Central tem 2 atacantes belíssimos, que precisa ter muito olho para ele. Já foi relatado no esporte esses 2 jogadores. Tem um que está na seleção, inclusive. É. Tem o Robinho, que joga aberto, né? E tem também o Júnior Palmares, que joga por dentro. 2 jogadores interessantes. O Serra Talhada tem também 2 jogadores muito interessantes. O meia, canhoto. O lateral direito também, muito, muito interessante. O América chegou na final, não por acaso. Ele tem um meio de campo belíssimo. Para mim, um dos melhores meios de campo da competição. Quem Perfeito. Acompanhou sabe disso. E o Náutico também, que tem um centro de treinamento também tão bom quanto do Sport, então também tem produzido grandes jogadores nos últimos anos. O Náutico também é um grande adversário. Então, assim, ganhar um campeonato desse invicto é verdade. Precisa ter boa qualidade, porque dificilmente isso aconteceu, se eu não me engano, salvo engano, foi com o Mazola lá atrás, em 2011 ou foi 2010. Então é muito difícil ganhar o sub-20 invicto. Perfeito. Deixa eu falar do canal da construção agora, gente. Afinal de contas, nós estamos no verão, né? E é hora de pintar e fazer aquelas reformas na sua casa. O lugar certo para você comprar e economizar é no canal da construção. E preste atenção, porque encerra hoje, sexta-feira, nas 2 lojas, aquelas ofertas especiais do Black Friday do canal da construção. Tinta Coral rende muito. Balde de 20 litros, embalagem promocional. Você pinta até 555 metros quadrados, apenas R$ 179,90. Coralite, secagem rápida. Alto brilho, branco neves, galão, R$ 58,90. Massa corrida Coral, embalagem econômica, por R$ 34,99. E tem mais! O sistema tintométrico da Coral, pioneiro na América Latina, tem uma cartela com até 2.500 cores, podendo atingir através da pigmentação 20 mil cores. Cerâmica extra, diversos modelos, a partir de R$ 11,89. Dê uma caprichada no seu banheiro. Bacia com caixa acoplada, logaza branca, apenas R$ 188,90. Kit Selite City CR, 5 peças,
apenas R$ 199,90. É isso, gente. O melhor, o Canal da Construção tem duas lojas à sua disposição, uma na Zona Sul, outra na Zona Norte. Em Boa Viagem, na Avenida Fernando Simões Barbosa, número 1274, antes do Ponteio. E no Arruda, na Avenida Beberibe, 1501, Canal da Construção, o lugar certo para você economizar. Vamos falar com, quando estava falando com o Júnior, que é o técnico tricampeão pernambucano sub-20 pelo SPEC. Cadê o retrospecto da campanha aí do Sport? Tem uma arte aí? Cadê? Olha aí, 18 vitórias, 18 jogos, 12 vitórias, 6 empates, 43 gols marcados, 16 gols sofridos. É uma marca dos juniores sempre fazer uma boa quantidade de gols, não é, Júnior? Assim, a gente tem o atleta nordestino, ele é um atleta extremamente imprevisível. Uhum. Se a formação do brasileiro é na rua, o nordestino ainda mais. Então a gente aproveita isso para fazer uma equipe extremamente ofensiva. Essa tem sido uma marca nossa já de um tempo para cá, né? Não só no pernambucano, mas em competições nacionais como a Copa do Brasil também tem sido isso. Mas essa também é uma característica sua. O seu time sempre é um time ofensivo. Sim, eu tenho dito sempre nos programas que, como bom brasileiro, né, admirador do nosso futebol, eu entendo que o futebol brasileiro é um futebol que precisa ter a bola, é um futebol que precisa ser insistentemente ofensivo, laterais que fazem gol, como foi o caso de Elias na final, fez um gol, né, chegando na área como se for um atacante. Então essa é a nossa característica, a gente não pode perder, eu tenho sido um defensor disso, não perder a identidade do futebol brasileiro e ganhar e perder com ela. Ô Júnior, como eu disse ainda há pouco, eu acompanhei vários jogos do Sport. E você sempre utilizou a quantidade de substituições que são permitidas, 6 substituições. Você às vezes até colocava o artilheiro do time no banco. Eu queria que você falasse sobre isso. Aí são duas questões. Primeiro que na base, quanto mais jogos o atleta viver, ele vai amadurecer. Então em muitos momentos, quando eu sentia a oportunidade de utilizar o elenco completo, eu utilizava. Também pela qualidade. O Sport oportuniza que eu trabalhe com jogadores de qualidade. E ao entrar os jogadores que estavam na suplência, eles não deixavam cair o nível do time. Sim. O caso de Mikael, que é um atacante, que foi um dos artilheiros, junto com o Wallace, foram dois artilheiros. Cada um fez, se eu não me engano, a mesma quantidade de gols. Mas o Mikael é um atleta que João Maradona, que, diga-se de passagem, faz um grande trabalho no Sport, trouxe esse jogador de peneira. É um jogador que nunca tinha jogado em lugar nenhum. Sim. Então essa foi a primeira competição dele. Então a gente precisa ir com calma. Ele oscilou durante a competição, eu trouxe ele para o banco de reservas e disse a ele, isso é natural. A partir da Copa São Paulo você vai ganhar muita oportunidade, mas o Wallace é um jogador que já jogou no profissional, então a gente tem um critério no futebol do Sport. Entendi. O jogador que foi no profissional, ele é mais maduro e ele precisa receber os últimos estímulos. Isso. O Wallace era o último ano, 9-7, e Mikael é 9-9, ele ainda tem mais 2 anos de sub-20. Então, por critério, o Wallace estava jogando e fez gols na final, fez gol na semifinal. Cada um fez 7 gols. Isso, cada um fez 7 gols. Então, nós tínhamos 2 atacantes de qualidade e como o Mikael ainda tem muito tempo para viver e o Wallace já tinha mais experiência, eu acreditei na experiência na reta final. Ok. Deixa eu dar uma passadinha aqui no Facebook, você que está nos acompanhando no TV Tribuna PE. Olha, compartilhe e curta no nosso Facebook e mande sua mensagem também. A Ana Cleiva está nos vendo, o Júnior Galdino Adeval manda um alô para a Xande de Alegria. Quem fala aqui é Rato, goleiro do Grêmio de Futsal Alegrense. Ô rapaz, um abraço para todos aí de Xande de Alegria, muito obrigado. Danilo Oliveira, alô Deva, esse treinador sub-20 é bom treinador. Nelson Pereira de Garanhuns, Adeval, elas vão para a fase do grupo da Libertadores, não entendi. Emanuel Messias, Deva, manda um abraço. Neia e a sua filha Tetê. Valeu, valeu. Júnior Correia, o Sport precisa fazer uma campanha melhor no Brasileirão para pegar moral. Gustavo Ribeiro, Charles Lira, Alexandro Domingos. Então, um abraço para todo mundo. Continue compartilhando e curtindo você que nos assiste no Facebook. Agora vamos tomar café Petinho, gente. É isso. O café Petinho tem mais de 50 anos de tradição. É ou não é, seu Luiz? Ontem eu sonhei que estava em Moscou, tomando café Petinho com uma russa, Costa Cor. E acordei quando a nega me chamou. O seu café Petinho está na mesa, meus amor. Ai, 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 ai. Maria Nazaré, a maior russa do mundo, é Petinho no café. Café Petinho, é o melhor café. Café Petinho, é o melhor café. Se você não acredita,
na pergunta Nazaré. É isso, gente! Além de tomar um café de qualidade, como todos nós conhecemos, os produtos Petinho têm um programa de sustentabilidade. É o troca-troca do café Petinho. É só você juntar qualquer destas embalagens aqui de qualquer produto da Petinho e trocar por brindes na hora, viu, gente? É isso mesmo. Juntou, levou e você ainda ajuda a reciclar o planeta. Olha só, deixa eu mostrar de novo essa camisa bacana que o Café Petinho, né, tem de brinde para você. Para você ganhar esta camisa, basta você juntar qualquer embalagem de qualquer produto da Petinho e trocar por brindes na hora. Para facilitar ainda mais a sua troca, o Café Petinho tem um caminhão itinerante. É isso mesmo. Lá no Face do Café Petinho, você fica sabendo como ganhar esta camisa aqui e vários outros brindes. Tá legal? É, rapaz. Deixa eu fazer um intervalo para tomar esse gostoso deste Café Petinho. Aí na volta a gente continua conversando com o treinador campeão aqui. Vamos falar do esporte também. O esporte treinou no CT do Flamengo, rapaz. Cadê a briga? Cadê a rincha? Acabou! Que bom, né? E vamos falar também do Santa Cruz, tá legal? Só se fala em política no Arruda. É rapidinho e a gente volta. Começou a maior promoção do ano, Black Friday na Tupan. Vem te embora aproveitar. Confira. Piso extra a partir de R$10,90. Eu falei R$10,90. Conjunto bacia com caixa acoplada Eternit apenas R$147. E atenção, na compra de um destes produtos, você ganha uma massa corrida Daikini. É imperdível. E tudo em 10 vezes sem juros nos cartões. Home Center Tupan, sua casa mais feliz. E quem chegar por último é a mulher do padre. Corre. Aproveite o melhor do Carrefour com preço de Black Friday. Nessa sexta, todas as lojas abrem às 6 da manhã para você economizar ainda mais. Com ofertas em diversas categorias. Confira! Smart TV Samsung 43.749. Smart TV LG 55 3.499. Moto G 5S Plus 1.299. Lavadora Electrolux 10,5 kg 949. Fritadeira Mundial 199. Espelho moldurado 49,99. Pneu 50% na segunda unidade com o cartão Carrefour. Cápsulas de café leve 4, pague 2. Salmão 29,90. Mussarela 14,90. Vinhos chilenos, franceses ou italianos leve 2, pague 1. Guaraná Antártica ou Pepsi 2 litros leve 3, pague 2. Faz na sua, faz Carrefour. Beba com moderação. Quem visita Pernambuco leva no coração o que a gente tem de melhor. Mas também deixa muita coisa por aqui. Com a chegada de novos voos nacionais e internacionais, cada turista que vem para nossa terra ajuda a gerar mais emprego e renda para os pernambucanos. O turismo cresce, a economia gira e Pernambuco melhora para todo mundo. Governo de Pernambuco. Mais do que você imagina. Black Friday de verdade você encontra no Shopping Recife. Produtos incríveis com até 70% de desconto. É nesta sexta, dia 24, com horário especial das 7 às 23 horas para você aproveitar. Black Friday Shopping Recife. Não perca! Black Friday é na Laser Eletro. É 100% muito louco! Você que esperou, não deixe de passar na Laser Eletro. São preços abaixo de custo. Micro-ondas Electrolux 20 litros, só R$279. Smart TV Toshiba 32 polegadas, toda completa, só R$1.090. Mini System Panasonic, só 12 de R$45. Lavadora 10 quilos, só R$349. Fogão inox, só 12 de R$36,90. Que loucura de Black Friday é essa? Sim, gente. Aproveite o melhor do Carrefour com preço de Black Friday. Nessa sexta, todas as lojas abrem às 6 da manhã para você economizar ainda mais. Com ofertas em diversas categorias. Confira! Smart TV Samsung 43.749. Smart TV LG 55 3.499. Moto G 5S Plus 1.299. Lavadora Electrolux 10,5 kg 949. Fritadeira Mundial 199. Pneus 50% na segunda unidade com o cartão Carrefour. Todo eletro em 24 vezes sem juros com o cartão Carrefour. Ninho Vase, 50% na segunda unidade. Sorvete Zecas, 1,5 litro, 9,90. Fraldas Pampers, Pets, leve 2, pague 1. Fraldinha, 15,80. Budweiser, 350 ml, leve 3, pague 2. Faz na sua, faz Carrefour. Beba com moderação. Jogo aberto Pernambuco. Oferecimento Café Petinho, o barato que é bom. E Canal da Construção, o lugar certo para você economizar.
Pois é, rapaz, a minha amiga Jô está aqui para a gente falar desse produto que tem credibilidade e está ainda melhor. É o Vital 500, não é isso, Jô? Aderval, isso mesmo, sexta-feira, e você aí que está nos assistindo, está na moleza, anda sofrendo com formigamento, com pressão alta, com a má circulação, as taxas do colesterol, como é que anda, hein, Aderval? Eita. Será que está um dia? Se não, que tal tomar uma atitude agora, ligando para o Disque Saúde? Olha o número bem grandão aí na sua tela, 0800-591-3119, pode ligando do celular sem crédito, viu? Olha, o Vital 500 é um complemento a alimentar 100% natural, à base do puro ômega 3. Ele age diretamente na circulação e todos esses problemas abordados pela Jô aqui, ó, vão embora, né, Jô? Tchau, problemas. Olha aqui o seu, que é ótimo para memória também. Labirintite atacada. Olha para as pernas aí, as varizes estão queimando aí. Eu pergunto para ele e para ela, tá? Para os dois. Não tem disposição para memória, o namoro tá fraco. Olha, sexta-feira é Dia Internacional de Combate à Madeirada, viu, Adelton? Isso, tem perfeito. Que botar esse sangue pra circular e a gente fala pra você que é um produto que tá há mais de 10 anos cuidando da sua saúde no Brasil inteiro. Bom demais, muita credibilidade, né, Adelton? Muita credibilidade você não encontra nas farmácias não, não é, Jô? Isso mesmo, exclusividade aqui pelo 0800-591-3119. Você pode comprar no boleto bancário e no cartão de crédito. Isso, se for, olha, no boleto bancário te damos mega descontão, à vista também mega descontão, o diferencial é que não consultamos a SPC ou Serasa. Então, Black Friday pegando fogo com promoções imperdíveis, entregamos ainda na porta da sua casa pelo nosso motoboy com a maior comodidade em até 24 horas. Olha que maravilha. É isso mesmo, né? Aqui no Grande Recife e algumas cidades do interior como Caruaru, Moreno, Cabo, Ingaraçu e Itapsuma. Aproveite o Black Friday também hoje no Vital 500. É o Black Friday da saúde. Os 200 primeiros que ligarem agora, eu falei agora, vão ganhar de presente esse massageador para dores em geral. O doutorzinho de volta, fazendo o maior sucesso de presente pra você. 0800-591-3119. Não perca tempo, então. Ligue agora mesmo, 0800-591-3119. Eu vou repetir, 0800-591-3119. Viver com saúde é viver com Vital 500. Obrigada, Reval. Tchau, Jô. Obrigada. Olha, vai manter o time, é isso mesmo. O técnico Daniel Paulista aposta na repetição para surpreender o Fluminense fora de casa. O jogo vai ser amanhã no Maracanã, o time saiu ontem de Recife, foi uma festa danada e já treinou hoje no ninho do Urubu. Não entendi nada, né, rapaz? Então vamos acompanhar a matéria que o Teteu fez pra gente ver, vamos lá. Campo reduzido, correria e Daniel Paulista gesticulando bastante. Assim foi o treino do Sport antes do penúltimo jogo do Leão no Campeonato Brasileiro deste ano. E é o jogo. Bom, eu estou trabalhando para melhorar o Sport. Para o Sport fazer um grande jogo, fazer o que ele precisa, que é buscar a vitória, respeitando o adversário em qualquer situação que ele esteja, em qualquer jogador que possa vir a jogar. Independente disso, nós vamos enfrentar o Fluminense. A 37ª rodada do Brasileirão começa neste sábado com a partida entre Fluminense e Sport no Rio de Janeiro. Por isso a pressão é dobrada. Se o Sport perde a partida e o Vitória da Bahia vence a Ponte Preta no domingo, o Leão está na segunda divisão. Por mais que esteja na reta final do campeonato, eu estou muito mais preocupado em nós fazermos a nossa parte, fazermos aquilo que a gente tem que fazer, do que ficar analisando o que, os adversários estão fazendo, o que o adversário pode fazer, quem vai enfrentar quem. É lógico que isso faz parte de todo esse processo, não posso negar. Mas o objetivo maior aqui dentro, e o meu principalmente com os atletas, é fazer a nossa parte. O tricolor carioca já avisou que vai com força máxima. O Sport deve repetir o time titular pela terceira vez seguida. Depois da vitória contra o Bahia, a expectativa é ressurgir das cinzas na hora certa. 18º colocado com 39 pontos, o rubro-negro tem, segundo matemáticos, cerca de 88% de chances de cair. Agora, mais do que nunca, o Sport tem que provar a fama de que é o Jason, aquele que não morre. Não tem outro meio que não seja através do trabalho, através da entrega, através da luta dentro de campo, para que a gente possa conquistar a vitória. Não tem outro jeito da gente não buscar o objetivo que a gente precisa se não for dessa forma. Como nós vimos, a matéria não foi do monstro, foi do príncipe de Ouro Preto. Seu Bill. Severino Júnior. Um abraço, seu Bill.
O professor Júnior Câmara, no seu relatório final agora, o senhor vai mandar um relatório dizendo quem pode subir para o profissional do sub-20? Sim, a gente sempre faz um relatório. Uhum. Todas as competições finalizadas tem que mandar um relatório para a coordenação da base. E aí a gente vai pontuar os que podem já hoje fazer parte do elenco profissional e também aqueles que estão no processo. Certo. Porque tem outros que estão quem, no processo. Quem pode imediatamente? Não, hoje, em termos de maturidade, nós tivemos a dupla de zaga e o volante, né? Esse trio defensivo. É João Vitor, o volante? João Vitor, Israel e Serra. Uhum. Eles compuseram ali atrás um triângulo defensivo. Isso. Que me deu muito suporte. Esses gols todos aconteceram também por confiança nesse tripé. Entendi. Porque se eu não tenho esse tripé, os laterais não tinham confiança para subir. Perfeito. E quando você tem uma defesa tão estabilizada e um goleiro que passa segurança, uhum, o ataque ele flui por causa da confiança que é gerado por causa desse equilíbrio. Entendi. Então esses três o senhor vai indicar de que eles já podem subir. A princípio sim. Agora existem muitos outros que estão ainda precisa de um processo mais, de um Entendi. Tempo maior para amadurecer. Deixa eu passar aqui nos twitters do esporte, porque eu perguntei ao torcedor. Se um torcedor do esporte acha que a direção de futebol deveria renunciar, Thiago Felipe diz sim, Deva. Eri Anderson diz não, deveria unir forças com quem entende do assunto. Manda um abraço para Surubim. Alô, Surubim! Eugênio Barroso diz sim, tem mais parcela de culpa na situação atual do time. Kennedy Pereira diz, Deva, no momento a torcida é que o time permaneça na elite. Depois resolve essa administração fraca. E aí pronto, segue aqui o torcedor dando suas opiniões. Um abraço para a turma do Facebook. Diego Henrique, Danilo Oliveira, Luiz Carlos, Serafim Nunes, Thiago Souto. Você que está nos vendo no Facebook, continue compartilhando e curtindo. Tá legal? Tem imagens do aeroporto ontem? O Aero Sport tem? Olha aí. A torcida foi para lá ontem e deu moral pro time. E deu moral. Foi apoiar. Vamos torcer para que o time da segunda-feira saia pela porta da frente, não é? Vamos lá, vamos seguir porque o Santa Cruz, minha gente, está naquele clima de eleição. Na próxima semana, o Jogo Aberto, inclusive, vai receber aqui os três candidatos à presidência do Santa Cruz. O torcedor vai poder fazer perguntas e saber sobre as propostas de Fábio Melo, da chapa Santa Cruz do Povo, Albertino dos Anjos, da chapa Muda Santa Cruz, e também de Antônio Luiz Neto, da chapa Da Situação. Eu disse, inclusive, no começo do programa, que o Santa está se afundando cada vez mais, baseado nesse prazo. Deviam ter antecipado essa eleição do Santa Cruz. 12 dias para a eleição, né? E a posse do novo presidente é só em janeiro. Quer dizer, o clube parou. O clube parou. Você chega no Arruda hoje, dá pena, dá dó, não é? É um absurdo, né? A base não foi para a Copa São Paulo, enfim. É lamentável que esteja acontecendo isso lá no Santa Cruz. Eu perguntei ao torcedor Coral quem é o melhor dos três candidatos. O Rafael disse que Fábio Melo, Sidney Tomás diz Fábio Melo, Lenilson Arcanjo diz com toda certeza Fábio Melo, Jéssica diz Fábio Melo. Rapaz, só dá Fábio Melo aqui. Só dá Fábio Melo. Está ganhando Neto Cavalcante. Neto Cavalcante diz Albertino dos Anjos, Pamela Moraes diz Fábio Melo, Vanessa Lima, Fábio Melo. Não apareceu um Antônio Luiz Neto. Será que estão pensando que é o padre? Não é não, é o meu amigo Fábio Melo. Olha ele aí, meu amigo Fábio. Bom, chegou a hora do torcedor aparecer aqui no Jogo Aberto Pernambuco, que é a coluna social. Vamos começar mostrando a turminha show de bola da escolinha do Geragol. Cadê o vídeo deles? Que bacana. Valeu, turma do Geragol. Eu vou dar uma passada aí qualquer dia desses, tá? Agora o presidente do Vapor, comemorando mais um aniversário do clube. Aí o bandeirão do Vapor. Agora vamos fechar com essa dupla retada. É o Marola Guedes com o Sérgio Dionísio, rapaz! Marola é ex-atleta de futebol, né? E está organizando a festa dele de 1.000 gols. 1.000 gols. 1.000 gols que ele tomou, né? Saudade de Marola.
Aliás, segunda-feira ele vai estar aqui com a gente. Bom, deixa eu me despedir aqui do Júnior. Júnior, mais uma vez, parabéns, né? E boa sorte, continue nessa luta aí, viu? Muito obrigado, eu que agradeço e agradecer a torcida do Sport que compareceu, né? Uhum. Na Ilha do Retiro e deu muita força para esse título, boa. Muito bonito. Valeu, Júnior. Muito obrigado. Júnior Câmara, é treinador campeão do Sub-20 do Sport. Deixa eu dar uma passada no estúdio do Ronda Geral. Sérgio! Isso aqui, viu aí com o Marola? É, rapaz. Vou organizar. Agora, eu acho que essa... com ele, não foi? Não, nada disso. Foi. Nada disso. Ele é um grande... Ele faz parte da história. É verdade. Do futebol. Tomou mil gols. Quantos goleiros no Brasil tiveram a honra de tomar alguns milhares de gols como pois ele? Pois é, Marola e né? Marola. A festa de mil gols, ele já podia ter feito, assim, uns 5 anos depois que ele iniciou a carreira. É verdade. Né? Mas aí a gente faz primeiro a festa dos mil gols, depois a gente faz a festa dos 2 mil, dos 3 mil, né? Uma coisa de cada vez. Ô, Sérgio. Né? Pois não. Deixa eu aproveitar e explicar por que é que eu tô barbado. Sim. Eu pensei que era uma promessa para o Sport não ser rebaixado. É que eu levei um corte aqui, Sérgio. Entendeu? Sério? Alguém lhe cortou? Não foi eu mesmo tira da barba e tive que deixar a barba crescer para não piorar. Para não machucar a pelezinha. É. Pele sensível, né? Quem está mandando um beijo para você é Bianca. Disse que você aumentou a nota dela hoje. 7, né? Hoje ela acordou bem bonita. Vamos aproveitar e dar parabéns para a Jujubinha, né? Nossa Juliana Nascimento, rapaz? Fazendo aniversário hoje. Parabéns para Juliana. Tem um fã dela que trouxe uma torta para ela. 20 aninhos. Isso, 20 aninhos? 20 aninhos. De tribuna. Ô, Sérgio! Pois não? Me dê os destaques do Ronda. Um dos destaques. Uma mulher teve um carro roubado, anunciou o telefone dela para quem soubesse localizar o carro. Acharam o carro dela. Sim. Aí mandaram a mensagem para ela. Deixa eu te mostrar, Derval. Oxê. A mensagem que mandaram para ela. Escuta, ó. Olha, eu vou resgatar esse carro para você por 2 mil. Ele me deve 3 mil. Eu pego o carro com 1.000 reais adiantado. Eu não quero nem ver a senhora. Carro roubado, ninguém se encontra, não. Resgata o carro, bota aqui no porto, na H-Menor. Você vem buscar. Dou o endereço. Eu lhe passo a conta. 1.000 caindo na lotérica. Eu confirmando o dinheiro, eu mando entregar 1.000 do rapaz. Manda trazer o carro até aqui, bota aqui no posto, do endereço você vem buscar. Eu dou um prazo de 15 dias pra senhora me dar mais 1.000. Manda seu cunhado, seu irmão trabalhar, ele vai trabalhar e me paga os outros 1.000. Se servir, eu ligo pros caras agora que estão com o carro. Vou ali do orelhão, porque do meu celular eu não ligo não, eu ligo de um orelhão ali. Mas, já rapaz, pensou, Derval? Como é o nome desse tipo de bandido? É sequestrador de carro. Ele tá cobrando resgate pelo carro roubado. Mas, rapaz... É exclusivo, daqui a pouco no Ronda, Derval. Essa é boa, pensei que já tinha visto tudo, Sérgio. É o fim de quem inventou o fim. É verdade. Tchau, Sérgio. Tchau, até mais. Muito obrigado a você pelo carinho e pela audiência. Nós temos um encontro marcado na próxima segunda-feira. 11h30 da manhã aqui na Rede Tribuna com o nosso Jogo Aberto Pernambuco. Sérgio, vem aí com o Ronda Geral. Lembre-se, técnico campeão, Júlio Câmara, bota a mão no peito aqui. Assim, isso... Muito bem. Feliz é aquele que tem Deus no coração. O implacável vai mergulhar. Bom programa, Sérgio Dionísio. Muito obrigado, meu amigo Aderval Barros. Casa onde funcionava a igreja é palco de assassinato no IPCEP, no Recife. Ainda na capital, homem é esfaqueado na barriga.